Olá pessoal, no vídeo de hoje trago as últimas notícias envolvendo a apresentadora Ana Maria Braga, que infelizmente aos 72 anos, triste notícia acaba de ser confirmada por sua filha, após grave acidente e internação da apresentadora. Mas antes de continuarmos, peço por gentileza que deixe o gostei no vídeo para ajudar no nosso trabalho e se você for novo aqui no canal, peço que se inscreva e clique no sininho das notificações. Agora vamos lá pessoal, mas antes já comente aí embaixo, você gosta da Ana Maria Braga, sim ou não? De 0 a 10, que nota você dá pra ela? Já comente aí embaixo, tá bom? Pois no último final de semana, a querida apresentadora Ana Maria Braga, infelizmente aos 72 anos de idade, sofreu uma queda em sua casa e precisou ser levada às pressas a um hospital, onde ficou internada. Já no início desta terça-feira, dia 26, coube a Mariana Maffei, filha da apresentadora, dar um urgente comunicado e disse: "Ela está se recuperando bem. Teve um pequeno tropeço ao entrar na cozinha. Há um pequeno desnível na passagem dos ambientes", disse a filha. Já a apresentadora Ana Maria Braga, pela primeira vez desde que se acidentou, usou suas redes sociais e revelou estar bem e em recuperação, para já na semana que vem estar de volta ao programa Mais Você, pessoal.